contamos com Frente a Frente, hoje com a presença do secretário da Ciência, Inovação e Desenvolvimento Tecnológico, Kleber Prodanoff. Para entrevistá-lo, contamos com a presença do jornalista Flávio Pereira, colunista do jornal O Sul, César Fraga, editor do jornal Extra Classe, e Matheus Ferraz, repórter da Rádio Gaúcha. E você pode comentar, curtir e compartilhar a nossa página no Facebook. O endereço é facebook.com/frenteafrentetv. Secretário, no bloco anterior nós estávamos falando sobre o processo de inovação tecnológica. Matheus Ferraz perguntou qual é a nota que o senhor daria hoje no processo de inovação de 0 a 10 no Rio Grande do Sul. Nota 5. Né? O senhor falou, estamos no caminho. Em maio, dia 23 de maio deste ano, a diretora do Instituto de Física da UFRGS participou aqui do Frente a Frente, a professora Márcia Barbosa, e ela falou que existem muitos jovens aqui no Rio Grande do Sul que querem pesquisar, que querem ter sentido, que querem trabalhar com ciência, mas falta contrapartida de todos os níveis de governo. O que o Rio Grande do Sul está fazendo para dar essa contrapartida para esses jovens, então? Eu não concordo que falte recurso. Eu acho que a área da inovação, no Brasil, de modo geral, nunca teve tanto recurso. E no Rio Grande do Sul, tão pouco. Né? Eu acho que a gente vive um momento excelente de número de bolsas, programas como, por exemplo, Doutor na Empresa. A FAPES, ano passado, lançou um programa chamado Doutor na Empresa, que pagava uma bolsa para um doutor para desenvolver projetos na empresa, poderia chegar até R$6.000. Nós temos muita dificuldade de preencher as vagas. Nós tivemos que correr atrás das empresas para que elas tivessem esses doutores da empresa. Porque, por isso que eu dei a nota 5, acho que a gente tem um caminho muito grande para mudar a cultura de inovação, tanto por parte das empresas, quanto por parte das universidades, quanto por parte do governo. O governo também tem um papel muito interessante. Então, eu acho que existem grandes oportunidades. Agora, nós temos que mudar essa cultura. Hoje, a inovação ela não pode ser vista como um modismo. Ela tem que ser vista como um diferencial. Inovar talvez seja produzir mais rápido, diferentemente, com diferenciais. E isso tem que estar embutido na proposta de qualquer empresa. E as empresas deixem de apenas terem seus produtos comprados e passe a ter seus produtos vendidos. Essa é uma maneira que eu trouxe. No bloco anterior, o Matheus fez uma indagação e eu até fiquei pensando em outro sentido. A UERJ, o governo está lutando para que tenha mestrado e doutorado. Né? Essas linhas. Como garantir que um aluno que se beneficie desse doutorado não saia daqui para utilizar esse conhecimento fora do país ou em outro estado e não em favor do estado? Há mecanismos, é claro que é questão legal também, né? Pode criar uma situação impositiva, mas há algum mecanismo que crie uma contrapartida para aquele beneficiário de um doutorado público, um mestrado aqui no Rio Grande do Sul da UERJ, retribua isso prestando algum serviço aqui? Nós não pensamos nesse tipo de atividade, porque seria, inclusive, cercear as oportunidades aos jovens. A gente pensa diferente. A gente pensa que tem que criar no Rio Grande do Sul condições de desenvolvimento, e não apenas na produção de commodities, mas de agregação de valor aos nossos produtos. Usei antes, no outro bloco, o exemplo da cadeia do petróleo e gás, oceânico. Outro exemplo é a questão aeroespacial. Por que nós estamos investindo ou insistindo tanto com a questão aeroespacial? Porque nós temos uma capacidade de produção de conhecimento nas universidades, nós temos uma capacidade de produção de recursos humanos também na universidade, em qualquer curso superior e também nos programas de pós-graduação, e nós temos um tecido industrial que fornece hoje para a área de comunicação, que fornece para a área de aviônica, mas que carecia de uma estrutura, de uma governança. E que a criação tanto do polo naval quanto do polo espacial cria condições para que a gente possa juntar quem produz conhecimento com quem tem produtos para a área, juntar dentro de políticas estaduais que a gente tem dirigido, em termos de editais e chamamento público, e juntar com as grandes demandas federais. Hoje, o grande contratante da indústria naval oceânica é a Petrobras. O grande contratante da indústria espacial é o Ministério da Defesa, o Ministério das Comunicações e a MCTI. O Programa Espacial Brasileiro, né, fala em 9 bilhões, 16 lançamentos, sabe-se lá quantos satélites.
olha, o Rio Grande do Sul tem condições, tem conhecimento, tem universidade, tem formação de recursos humanos para abocanhar uma grande parte desse produto, que não seja feito em São José dos Campos, que seja feito aqui no Rio Grande do Sul. Isso vai fazer com que o nosso egresso, tanto dos cursos superiores quanto das dos programas de pós-graduação aumentar do trabalho, fica aqui. É garantido que a gente tenha pesquisa científica, centros de P&D, empresas que usem das ferramentas tecnológicas, que mesmo em cima de commodities possam criar e produzir artigos diferenciados, eles permaneçam no estado do Rio Grande do Sul. Reserva de mercado é muito difícil, eu não posso cercear, eu não posso cercear esse desejo das pessoas de progredirem profissionalmente. Então, nós temos que criar condições. Então, quando o governo do estado aposta lá na qualificação da indústria naval oceânica, petróleo e gás, no polo espacial, a gente está apostando em cadeias portadoras de futuro. Por exemplo, a indústria criativa, que nós temos aportado muito recurso na secretaria, agora um edital junto com o Ministério das Comunicações. A indústria criativa é uma indústria sem saneamento, é uma indústria que a gente não percebe na sociedade, mas é uma indústria que talvez responda com maior eficiência e eficácia a cada real que a gente investe. Um jovem que trabalha numa empresa que tenha 5, 6 pessoas que criam games, talvez tenha um faturamento muito maior que atividades tradicionais. E a gente vê florescer aqui no Vale dos Sinos, na Grande Porto Alegre, uma quantidade muito grande de empresas na área de design, na área de moda, na área de comunicação, na área de games, que vai transformar. Esses jovens não vão embora. Esses jovens vão permanecer aqui. Uma empresa que faz game é uma empresa que é capaz de fazer, por exemplo, simuladores, seja para voo, seja para automóveis, seja para movimentação de plataforma. Então, a gente também tem que criar políticas públicas que olhem essas áreas que a gente chama de portadoras de futuro, mas que não são nem portadoras de futuro, é a nossa realidade. Então, esse olhar, que talvez seja o olhar, ao meu ponto de vista, mais adequado para a gente pensar na expansão da pós-graduação, faltam doutores, na mudança de uma cultura de inovação. Então, o serviço público tem que incorporar doutores, as empresas têm que incorporar doutores e a gente tem que trabalhar. Eu vou imitar a pergunta do colega aqui e inverter um pouco ela. Como é que nós abordaria para a cultura empresarial no que se refere a essa questão da inovação quando é proposta uma política de Estado nesse sentido? Não pode ser conceito? Não, eu falei em termos da universidade porque me sinto muito à vontade com a universidade, que eu tenho trabalhado há muito tempo, desde muito tempo trabalho com a universidade, desde 87, então a gente conhece realmente o processo de dentro. Agora, assim, o que acontece com a empresa? Nós temos hoje alguns marcos e alguns ícones. Quando a gente fala em algumas empresas, alguns líderes empresariais, eles são marcadamente inovadores e as suas empresas são marcadamente inovadoras. O que a gente precisa fazer é que esses exemplos sejam difundidos nas cadeias, que a gente possa trabalhar com mais coisas. Vou dar um exemplo da minha região do Vale dos Sinos. Durante muito tempo, nós fomos copiadores de moda. Se a gente olhar hoje lá no Vale dos Sinos, nós temos empresas que tinham 100% da sua produção voltada ao setor calçadista. Hoje, diversificaram produtos, inovaram e hoje o setor calçadista é parte dessa sua produção. Hoje, nós temos lá vários birôs de criação de moda. Hoje, a gente fala no Vale dos Sinos, por exemplo, em exportação de moda, valor agregado, e as empresas hoje que estão exportando são empresas que têm investido em novos produtos, em novas tecnologias, e na criação de moda. Então, existe alternativa. Eu acho que nem todas as cadeias, nem todos os líderes empresariais são seguidos. E, infelizmente, é no momento de crise que a gente percebe que há uma reorganização desse setor produtivo. Mas a gente tem muito para avançar. E não apenas em termos de recurso fiscal, benefício fiscal, mas também em apoio que a gente pode dar em termos de incentivo à criação. Por exemplo, nós temos aí o Fundo Open. Poucos conhecem, mas o Fundo Open pode financiar também laboratórios de pesquisa e desenvolvimento das empresas. Poucas pessoas sabem, eu acho que poucas empresas acionaram. Então, o governo chamar essas empresas, mostrar para essas empresas esses caminhos para que elas possam participar também nesse processo de inovação tecnológica e educação? Eu acho que esse movimento tem sido feito, eu acho que também tem que haver um movimento, eu não acho que existam culpados, acho que os momentos de comunicação são importantes para a gente fazer isso,
Mas eu acredito que a questão central não é a falta de divulgação. Talvez é ter que ter mais ambição em inovar, em mudar, em ser diferente. Acho talvez um grande desafio para a sociedade gaúcha, que é uma sociedade que é empreendedora, mas que agora precisa novamente ser revitalizada. Secretário, a gente vive um momento de grande incerteza frente a empreendimentos das empresas do Aite Batista. Empresas da área petrolífera, também da área energética, duas cadeias em que o Rio Grande do Sul tem atuação e espera se destacar ainda mais na atuação nos próximos anos. Essas incertezas frente a isso causam alguma espécie de macula o Rio Grande do Sul nesse momento? Pode trazer algum prejuízo para a cadeia, tanto petrolífera quanto a energética aqui no Rio Grande do Sul? E mais aí é do carvão, né? Principalmente em carvão. Eu encaro essa questão do Aite Batista como uma questão pessoal, uma questão de uma ação empresarial que tinha uma determinada característica e que deu o que deu. Agora, eu acredito que isso possa oferecer algum atraso em termos de investimento, mas o que a gente percebe também é que os ativos do Aite estão sendo adquiridos por outras empresas que já eram sócias e muitas que não eram sócias, porque, a despeito de que muitos ainda existe um pessimismo se falando, eu acho que o Brasil é um país de grande oportunidade e o crescimento do PIB não vai ser um pibinho, acho que vai ainda reagir nesse ano, assim eu espero. Eu acredito que o Rio Grande do Sul vai crescer mais que o Brasil, né, mas não vai haver um travamento tão grande quanto se imagina. Sou muito otimista. Você falou em atraso, mas, por exemplo, na cadeia energética, cadeia do carvão, então, algo que o pessoal da região carbonífera aguarda há muito tempo. Pode haver atrasos, inclusive, em algum tipo de parceria nessa área? Bom, eu não conheço exatamente aí a proposta, a questão do leilão, mas a gente tem visto que o investimento talvez não aconteça no cronograma, mas nenhuma indicação agora, pelo menos por enquanto, do contrário. A gente tem se preparado para, inclusive, dentro do Estado do Rio Grande do Sul, trabalhar com a formação de recursos humanos. O Pacto da Ufa Educação tem essa preocupação de já prospectar. E nós tivemos lá na nossa secretaria uma reunião com 12 prefeitos da região da campanha, da região carbonífera, já fazendo um levantamento de necessidade de formação profissional. Vão desde o pedreiro até o minerador, passando pelo engenheiro, que serão provavelmente utilizados na instalação dessas novas plantas. O Estado tem se preparado. Eu acredito que não vai haver um retrocesso tão grande. A questão dos parques tecnológicos também está, pelo que eu digo, na sua secretaria, também faz parte desse plano de reestruturação, para fazer, inclusive, com que os jovens fiquem aqui no estado. Eu diria o seguinte, é a espinha dorsal do trabalho da secretaria. Tá? Os parques tecnológicos são grandes ambientes de inovação que dialogam com a sociedade empresarial e com as universidades e com as comunidades. Então, nós temos uma proposta no início do governo, uma proposta ousada, de implantar uma rede de parques tecnológicos. Nós temos hoje 3 parques tecnológicos consolidados no estado. Quando ele está dizendo consolidado, é um parque que tem estrutura física, que tem empresas instaladas, que tem pesquisa sendo transferida. Então, né, é o Tecnopuc aqui em Porto Alegre, ligado à PUC, o Tecnocino no Vale do Sino, ligado à Unicinos, e a Valetec no Novo Hamburgo Campo Bom, ligado à Fevale. Nós estamos com mais 12 propostas e a gente tem avançado muito rápido. Em setembro agora vamos inaugurar já a primeira parte da primeira planta, inclusive com financiamento do Estado, do Parque de Passo Fundo, que foi construído num lugar simbólico, onde era uma estação.